Bom dia, galera! Alto astral, sempre, todo dia. Hoje, dia 19, ou é 20? Ixi, agora não sei se é 19 ou é 20, viu? Então, sei que é terça-feira. Acho que hoje deve ser 20. Então, terça-feira. Galera, vou mostrar pra vocês aqui a máquina fazendo escavamento aqui, onde vai ser construído, né, os dois prédio Áquila, aqui na beira rio, um prédio residencial e o outro comercial, que é um shopping, e vai ser muito louco, vai ser chique demais. Aqui tá fazendo a escavação, ó, né, abaixo da rua, né, tá ficando abaixo da rua para fazer uma garagem, né, no nível bem abaixo da rua. Provavelmente vai ser duas garagens, uma a nível da rua e o outro é que tá fazendo escavação para ser abaixo da rua, tá? Mas eu trago mais informações para você. Beleza, galera? Vou mostrar para vocês a máquina trabalhando um pouco aqui, tá certo? É potência, hein? É potência, e é isso aí. Vou mostrar para vocês a máquina agora. Aí tem pressão, hein? Tô do outro lado da grade, porque aqui não tem como eu entrar aí, mas eu vou pedir autorização uma outra filmagem. Aí é o cara, é o cara. Aí é o cara. Ah, deu aquela buzinadinha. Aí é o cara. Ah, ó. Camarada brinca até com a marca, ó. Ó, olha aí. Vou aprender, hein? Olha lá, eu vou aprender esse negócio aí, fazer esse trem, hein? Eu sou muito doido mesmo. Sou muito doido. Hã? Olha aí, ó. Ih, rapaz, é uma conchada, ó. A concha da coxa mesmo, ó. Aí sim, viu? Esse é o cara. Esse é o cara, galera. Aqui na beira rio. Na beira rio. Olha aí, ó. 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 Esse é o cara. Parabéns. Falou é o cara, mas é um baita de um profissional. É, baita de um profissional. Concentrado ali, ó, na gabine, tá? Concentrado. Concentradíssimo. Show de bola! Parabéns! Galera, aqui vai ser um baita de um prédio e um shopping. Levar o caminhão, levar na terra. Aqui vai ser um baita de um prédio. Aí, deu uma pausa, né? Esperando outro caminhão chegar. Top! Top, top. Aqui vai ser dois prédios. Aqui lá. Shopping e residencial. Isso aí. Deu uma pausazinha, esperar o outro caminhão chegar e já é. Sensacional. Galera, tá fazendo aqui, ó. Escavando aqui, ó. Vai ser, ó, tá bem mais baixo do nível da rua, vai ser garagem subterrânea, entendeu? Pra ganhar mais espaço, claro, né? Então aqui deve fazer dois pavimentos abaixo, duas garagens, uma abaixo do nível da rua e a outra no nível da rua. Acompanhando, claro. Eu vou acompanhar. Galera, eu estou ali na linha Araporama, de São Paulo, de Araporama.
Arapiranga. Já estou do lado de Minas Gerais. Estou indo aqui em Araporã. Estou ali na Lagoa de Araporã para mostrar para você. Beleza, galera? Olha aí, ó. Olha aí, em Paris. Esse dia eu estava aqui em Paris, ó. Hoje eu vou te contar em Paris. Aqui no lago de Araporã, vou mostrar para vocês aqui cada pedaço desse lago, desse espaço lindo, né, bem cuidado, vou mostrar cada detalhe, cada pedacinho para vocês, tá bom, galera? Vou mostrar cada pedacinho. De lá de cima eu avistei essa construção que, rapaz, camarada, quem tem dinheiro ganha dinheiro. Quem tem dinheiro, na verdade, ganha dinheiro. Você já viu aquele ditado? Quem tem dinheiro ganha dinheiro. E tem que usar a inteligência, certo? Tem que usar a inteligência, tá? Às vezes tem gente que tem dinheiro e usa a burrice para gastar todo o dinheiro. Essa é a verdade. Tem gente que usa a burrice para gastar o dinheiro à toa. E tem pessoas que têm dinheiro e usa a inteligência para ganhar mais dinheiro. Tipo, estou falando disso aqui. Um lago desse aqui, ó. Certo? Onde sai muita gente, todos os filhos. Coisa linda dessa, também ajudando. Olha aí, vai ser inaugurada aí, tá? Embaixo ali fica granitinho, granitinho. A gente tem trabalho também, né? Muito dando cola. Muito, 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 muito.
certeza vai, ó, lotar. Que Deus abençoe cada vez mais, né? É isso aí, usar a inteligência. Parabéns. Puxa, top. Que nem diz meu amigo Kleber, do canal De Boa na Boa. Top 10, chique 10. É isso aí, galera. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, né? Cuidado que tem aqui a... também. O lugar tá do mesmo jeito. Você não tá sendo bem cuidado. Essa é a verdade. Tá? Essa é a verdade. Tá sendo bem cuidado agora. Aí, ó. Olha aqui, todos os detalhes. Vou virar a câmera pra você, galera. Vai ficar melhor pra não ficar mostrando eu aqui o tempo, tá bom? Eu vou mostrar aí pra você.